lá esse clube de Araxá hoje recebe 8, 9 associados. Esses associados vão somar muito para o trabalho que nós precisamos desenvolver na comunidade de Araxá. São companheiros e companheiras Leão, a partir de agora, que entraram hoje sendo recebidos pela família de Lions Internacional. E com certeza poderá somar muito nos trabalhos que o Lions Clube de Araxá José Porfírio de Oliveira está desempenhando para a comunidade de Araxá. Nós temos uma bandeira muito forte, que é o Lions Clube, né, de Araxá com o Visão para Todos, que é um trabalho que a gente já faz há mais de 11 anos e que com certeza com essas pessoas que entraram hoje, tornando-se novos companheiros, tem a possibilidade de abrir novas frentes de serviço para atender as necessidades da comunidade de Araxá. O Lions Clube Internacional trabalha hoje com várias frentes para atender as comunidades. A gente não fala só a comunidade carente, mas a comunidade de forma geral, porque o nosso trabalho não visa uma pessoa, mas sim a comunidade como um todo. E esses 8 novos associados que entraram hoje para o Lions Clube de Araxá vai fortalecer muito o Distrito LB3, que consta hoje com 1.438 associados. Então, essa é a expectativa como governador de ver o Lions Clube de Araxá ainda mais forte, ainda fazendo mais serviço para atender as nossas necessidades da cidade de Araxá. É, recém-possado, Wellington Marques, parabéns pelo novo cargo na sociedade e um leonístico. E eu queria que você falasse um pouquinho desses projetos, novos projetos na sua gestão. Tão logo assumimos, nós estamos trabalhando para cadastrar o Lions nos conselhos municipais, sobretudo no Conselho de Assistência Social, no Conselho da Criança e também no Conselho do Idoso. Nós temos, a nossa intenção é levar o projeto que o Lions realiza em Araxá, o Visão para Todos, para nessas três vertentes, trabalhar com as crianças carentes do município, trabalhar também com os idosos, né, principalmente nessas casas de longa permanência, né, e trabalhar também perante a comunidade carente. Né, nós já conversamos na prefeitura, já conversamos em algumas empresas, e o objetivo sim é alocar recursos para realmente fazer esses testes de acuidade visual, a consulta oftalmológica e a doação da lente e das armações que o LAI já faz há mais de 10 anos em Araxá. Evandro Carlos da Silva, sem dúvida, uma nova empreitada para o futuro, sem dúvida, na ação social, sem dúvida, você que mexe com esporte há vários anos, agora sendo membro do Lions Clube de Araxá. Qual que é essa importância para você de entrar num clube de serviço como o Lions Clube? Sim, eu acho que vai ser uma soma muito importante, sim, porque a gente está com o propósito mesmo de servir. E o lema do Lions Clube é servir. Então a gente, como professor marcial, como mestre na cidade de Araxá, nós estamos aqui para somar. E eu acho que vai ser assim, muito importante, porque a gente vai poder ter mais força para servir a comunidade. E sem dúvida, você que vem de uma infância carente, de pessoas que convivem com carência nos bairros da cidade de Araxá, e hoje poder estar prestando um serviço, já que você tem projetos sociais que prestam serviço para atender as crianças carentes, já é um alavanco muito grande sendo agora do Lions Clube. Sim, com certeza, porque agora nós vamos somar força, né? Nós vamos somar força, nós vamos ter mais capacidade de servir a essas crianças, adolescentes, vamos tentar fazer campanha, igual a gente já fazia sempre, as campanhas para poder arrecadar alimento e tirar esses meninos também do mundo das drogas, né? Fazendo também campanha pessoal. E isso vai ser de grande importância também para a carreira, não só do Taekwondo, mas também para a Lions Clube, porque a gente está aqui para servir, a gente está aqui para poder somar. E esse é o lema.